Gravando, hein? Boa tarde a todas e a todos. O meu nome é Fernanda Leal, conseguem me ouvir? Beleza. O meu nome é Fernanda Leal, eu sou integrante do projeto de extensão universitária WebMath, Interação e Aprendizagem Online, que é vinculado ao campus de Nova Chavantina e autorizado pela reitoria da UNEMAT. Esse projeto ele tem o objetivo de criar um espaço digital de ensino e de aprendizagem, de capacitação técnico-administrativa e de assuntos de autoridade pública com os quais a instituição universitária dialoga. Esses assuntos podem ser da própria universidade, bem como da população de Nova Chavantina e da região, como também de todo o Brasil. Por conta do isolamento social causado pela pandemia do Covid-19, nós entendemos esse espaço, esse recurso de webconferência com essa sessão interativa ao vivo, chamada de webinar, como muito oportuna nesse momento. A nossa equipe é uma equipe multidisciplinar, que dos segmentos estudantis, profissionais técnico-administrativos e docentes da UNEMAT, além de convidados externos, da Universidade Federal de Santa Catarina, que é o meu caso, e da Escola Superior de Propaganda e Marketing em São Paulo. Nesse momento, nós estamos realizando o nosso primeiro evento, que se chama Primeiro Ciclo de Webinars, Funcionalidades, Facilidades e Questões Não Faladas e Metodológicas na Vida Universitária. Esse programa, esse primeiro evento, ele acontece entre os dias 6 a 15 de julho de 2020. A nossa programação está recheada com 11 webinars que são fantásticas e que vale a pena vocês acompanharem. Em nome da equipe do projeto Webnat, eu agradeço a cada um de vocês que se inscreveram nessas webinars. Nós esperamos que vocês aproveitem ao máximo a nossa programação. Ficamos bastante surpreendidos com o volume e a diversidade de lugares de inscrições. O que eu tenho aqui registrado é que nós temos mais de 325 pessoas inscritas de diferentes lugares do Brasil, como Bahia, Rondônia, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Pernambuco, Ceará, Roraima, Rio Grande do Sul, Goiás, Santa Catarina e principalmente o estado de Mato Grosso, onde fica o UNEMAT. Curiosamente, também tivemos inscrições internacionais dos Estados Unidos e da Finlândia. E para se ter uma ideia, as pessoas inscritas são de mais de 70 cidades diferentes. Antes de nós darmos início ao webinar de agora, nós pedimos a todos que sigam as ações do nosso projeto no Instagram. Lá nós postamos os resultados de todo o projeto, assim como os próximos ciclos de webinars e atividades que nós faremos. Também aproveitando a oportunidade para pedir que vocês nos apoiem com uma doação, seja 1 quilo de alimento perecível, produtos de higiene pessoal ou dinheiro num projeto de extensão chamado Rede Solidária de Luta e Prevenção à Covid-19. Esse projeto ele é conduzido por uma professora da UNEMAT, a Renata Brasileiro. O projeto atende com cestas básicas famílias que estão em situação de vulnerabilidade socioeconômica do município de Nova Chavantina, no Mato Grosso. No nosso site, vocês encontram mais informações de como fazer essa doação. Bom, para a nossa atividade agora, nós solicitamos que vocês mantenham o microfone e o vídeo desligados durante a explanação do palestrante, porque nesse momento nós vamos escutar o que ele preparou para nós. Num segundo momento, nós abriremos espaço para conversarmos com vocês. Nós informamos que até o final do primeiro ciclo de webinars, nós disponibilizaremos todas as apresentações no nosso site. Depois é só entrar lá e baixar. E na sequência, a PROEC, vinculada à UNEMAT, vai liberar os certificados que também estarão disponíveis para acessar o nosso site. Pedimos também que não se esqueçam de preencher a lista de presença e nós disponibilizaremos o link no chat que fica logo ao lado e ao final da webinar. Então, é só preencher uma vez. Agora eu convido o Ivor, que é o coordenador desse programa e é doutor em administração pelo programa de pós-graduação em administração da Escola Superior de Propaganda e Marketing, SPM, e egresso do curso de bacharelado em turismo pela Universidade do Estado do Mato Grosso, UNEMAT. Ele é pesquisador do grupo de pesquisa Sócios, grupo de pesquisa sobre a instituição universitária. Ele atua como professor na UAB, DAD UNEMAT e é profissional técnico de educação superior na UNEMAT e, como eu mencionei no início, é o coordenador desse projeto.
Então, o Igor Prolo, convidado a conduzir a webinar chamada EndNote, gerenciando referências bibliográficas. Igor, agora a palavra é tua. Obrigado, Fernanda. Boa tarde a todos e a todas, né? Deixa eu só colocar aqui a minha apresentação. Sejam todos bem-vindos a essa webinar, né? Essa webinar, eu sempre trabalho com ela uma forma de em oficinas. A gente sempre faz na prática, porque o objetivo também não é só a gente entender, né, como que é essa ferramenta, para que serve essa ferramenta, e se a gente não consegue utilizar ela. Então, assim, o objetivo também do webinar é trazer para vocês, assim, uma forma de vocês possam estar utilizando essa ferramenta. Vocês saem daqui, né? Nós temos aí um tempo, né, para conversar sobre ela, né, o que é ela, para que serve, como que nós vamos utilizá-la, né? É uma ferramenta mundialmente utilizada aí, pelos pesquisadores, tanto nas universidades como empresas, e é uma forma também da gente organizar esse emaranhado de referências, né? De quando vocês falam de ABNT, normas, né, técnicas, tem outras normas que, quando vocês trabalharam, quem trabalha em pós-graduação, trabalha com submissão de artigos, então tem outras normas, chamado APA. Então, como que vocês podem fazer essa administração, então, dessas referências? Então, vamos lá. Então, aqui é nosso webinar, né? Gerenciando referências bibliográficas. Aqui nós temos, num primeiro momento, a agenda, tá? Provarei uma agenda para esse momento, né? É o primeiro passo, nós vamos ver a sobrevivência universitária, né? A finalidade do EndNote, opções de uso, né, desktop e web, né, apresentar, né, o EndNote, depois nós vamos ver o EndNote passo a passo, o EndNote web, passo a passo, né, e vamos entender por que eu vou explicar sobre esse EndNote web. O registro do EndNote, vamos criar o login, inserção de referências na base de dados do EndNote, instalação do plugin, inserção de citações, referências no texto, e um espaço depois para a gente dialogar quanto a isso, quanto a tudo isso, tá? Nesse slide, vocês podem observar que há inúmeras logos. Com certeza, vocês já devem ter ouvido falar em alguma dessas logos, né? Google Acadêmica, aí, acho que a maioria das pessoas, todo mundo, ou a maioria, já deve ter ouvido falar, feito uma pesquisa lá de algum trabalho. Web of Science é uma base de dados, quando algum professor, às vezes, pede para acessar. Se alguém não viu, algum dia vai ouvir falar do Web of Science. Esse R aqui é o pessoal que trabalha com alguns dados, análise de dados qualitativos. O Atlastic, nós veremos semana que vem. O Excel, ele é também, acho que, muito conhecido. Acho que todos devem ter já aberto, visto. O Word, Google Drive, o que é isso? Semana que vem também nós veremos. O EndNote aqui, nós temos X9, a versão dele. E assim nós vamos indo dentro desses programas. Até eu coloquei aqui o Twitter e o Instagram também. Então, o que todos esses logos querem dizer aí? E vocês veem que também tem o símbolo da UNEMAT, né? Eu deixei de propósito. Então, assim, tudo que a gente for fazer, desenvolver, seja na nossa vida universitária, seja na atuação como professor, seja estudante, seja também na atuação em alguma empresa, em alguns negócios, de alguma forma vocês verão alguma dessas ferramentas aí. E a UNEMAT, ela está como uma instituição aqui. Ela representa como todas as instituições. Às vezes, quando você vai fazer, desenvolver uma pesquisa, algum trabalho, você tem que estar vinculado, estar sempre vinculado a alguma instituição. Bom, vamos lá. Eu gostaria de apresentar para vocês entenderem, todos aqueles programas, eles estão apresentando, todas essas logomarcas, elas estão apresentadas de uma forma aleatória, mas nós vamos entender cada uma delas. Aqui eu vou apresentar para vocês uma pesquisa que foi desenvolvida pela Universidade de Utrecht, da Holanda. Eles
realizar uma pesquisa para entender quais são as ferramentas, as novas ferramentas que são utilizadas principalmente nas diferentes etapas de pesquisa. Eu quero que vocês entendam etapas de pesquisa não somente produção e divulgação de pesquisa científica. Isso aqui pode ser também artigos, como é que fala também, não só nessa parte acadêmica, mas também a gente, quando for fazer algum trabalho, desenvolver algum projeto, a gente de uma forma ou de outra vai se deparar também com essas ferramentas também, tá bom? Então, mas eles especificaram essa pesquisa, eles encaminharam para mais de quase 20 mil respondentes, tiveram mais de 20 mil respondentes, né, perguntando para eles quais eram as ferramentas que eles mais utilizavam para a utilização, né, para realizar, né, desenvolver e nas diferentes etapas uma pesquisa, né. Aí eles encontraram seis etapas aqui. Nós vamos ver cada uma delas aqui, que são essas cinco aqui: Discover, Análise, Writing, Publishing, Worthage e Assentiment. Então, nós vamos ver cada uma delas aqui. Então, delas, a gente vê, dela nós formamos um caleidoscópio da pesquisa, onde o desenvolvimento dessas pesquisas estão atreladas a diferentes programas de inovação, como falei antes ali, mais de 400 eles conseguiram identificar nessa pesquisa, e eles giram entre eles, termina um programa, usa o outro, e eles conseguiram identificar essas seis etapas dessa publicação, para até sair essa publicação. Vamos lá, a primeira etapa, eu vou passar aqui rapidamente para vocês, depois vai ficar disponível também os slides para vocês poderem também olharem aí, verem melhor. A descoberta, a busca pela literatura ou busca de referências, né, para o desenvolvimento do trabalho, né. Então, o Google acadêmico, Scholar, é o que mais foi utilizado, por esses 20 mil respondentes. Vocês podem ver aí que ele está girando quase... quase 18 mil desses 20 mil utilizam o Google Scholar para utilizar nessas pesquisas. Aí nós temos aí outras, que são bases de dados, né? Web of Science, PubMed, e aí Scopus, Mendeley, e assim vai, outras para utilizar. Na análise de dados... Ivo, deixa eu te interromper só um pouco, por favor. É que está cortando a tela sua está cortando na lateral e embaixo. Para todo mundo. Olha aí para as mensagens no chat, por favor. E agora? Agora melhorou. Ótimo, melhorou. Deixa eu só aumentar ela aqui. Obrigada. E agora ficou bom? Parei. Agora ficou visível, né? Isso, está visível. Beleza. Aqui nós temos agora... Não, tranquilo. Nós temos aqui também a análise de dados de texto, né? Não sei se ele vai ficar só um pouquinho. Isso, agora acho que ficou melhor. Nós temos aqui agora na segunda etapa da pesquisa, que são análise de dados e texto, né? Então, nessa etapa, nós temos aqui... O Excel é um dos programas mais utilizados, é SPSS, R, e aqui vocês podem olhar também que aparece também o Atlas TI, tá? Nós temos Stata, NVivo, entre outros programas também. Tem alguns desses programas que são mais análise de dados, outros mais de texto, então. Nós temos diferenças também nessa utilização desses softwares, né? Na parte seguinte, a escrita. A escrita não na parte de... Do manuscrito. Eu peguei a escrita da pesquisa deles, mostrando apenas o gerenciamento de referências. Então, aqui, nós temos aqui, um dos mais utilizados é o EndNote. Lembrando que essa pesquisa foi desenvolvida em 2016, pode ser que tenha mudado também. Mas, nessa época, o EndNote era um dos programas mais utilizados. Dos 20 mil respondentes, quase 8 mil utilizavam ele como... um gerenciamento de referências bibliográficas, tá bom?
Deixa eu ver se eu jogo aqui. Aí depois nós temos o Mendeley, temos o Soteri, entre outros aí, outros programas, tá bom? Na sequência dessa realização das pesquisas, não basta também a gente só escrever, né, o artigo, a gente tem que entender também aonde nós vamos publicar, qual vai ser o alcance, quem é o nosso público. Então, aqui entre esses respondentes, o pessoal utilizava, esses pesquisadores utilizavam os dados da JCR, que é um fator de impacto, usavam como critério para publicar esse material, quando era melhor, é considerado uma revista, um periódico, um journal, que eles falam, para que tenha um impacto maior em relação à pesquisa, aí eles utilizam esse como um fator. E temos aqui o Scopus, Simago, aqui não aparece, mas aqui apareceu, aqui está aqui, ó. É também um que nós utilizamos muito aqui no Brasil, é o Qualiscaps. Então, não sei se já ouviram falar. Então, sempre vai colocar, não, aquele periódico é bom porque ele tem uma boa avaliação, então é interessante a gente publicar lá. Então, sempre olha esses indicadores. Opa, avançando aqui. Para publicação, né, compartilhamento, após publicar, onde que nós podemos compartilhar esse material? Aqui nós temos algumas referências. E divulgação. Além da gente fazer toda a pesquisa, o pesquisador trabalha com a pesquisa, escreve, analisa, escreve, publica, ele também tem que se preocupar com a divulgação dessa sua pesquisa. Então, aqui nós temos algumas ferramentas que são utilizadas para essa divulgação. Aqui no Brasil, como a pesquisa ela é mundial, né, ela pega outros sites aqui, outras ferramentas, mas no Brasil a gente acaba utilizando muito o currículo Lattes como uma forma da gente inserir todas as nossas informações dentro dele, né, e ali o pessoal acessa e vê quem é você, quem está desenvolvendo, o que você está trabalhando, né? Então, é uma forma também que a gente tem que se preocupar com essa parte da divulgação também. Bom, eu queria perguntar para vocês aí o que é o EndNote. Agora vamos para o EndNote em si. Vocês poderiam escrever aí para mim na lateral, só para ver o que vocês acham que é o EndNote? Para que serve o EndNote? Alguém tem algum palpite? Pode escrever aí, pessoal, no chat aí. A Maria Adriana falou, eu não sei. A Ana, não sei, do site de busca. Um site de busca de referências, gerenciador de referências. Serve para organizar referências. O que é um gerenciador de referências? Nota final em inglês. Auxiliar na produção das referências bibliográficas. Beleza, pessoal, muito legal. Então, vamos ver o que é esse EndNote. Uma coisa, quando eu fiz uma primeira vez essa minha oficina, o pessoal confundia muito com o EndNote, porque ele tem uma função também de fazer pesquisas na internet, para buscar artigos, para buscar material que você pode estar utilizando. Esse é um recurso que ele tem. Mas eu sempre enfatizo que a gente trabalha com EndNote, eles usando somente para gerenciamento, né, de referências como forma de citação dentro do texto. Então, o que seria o EndNote? A gente vai, em vez de a gente escrever de uma forma manual as referências em um trabalho científico ou em um relatório profissional, né, em alguma empresa, a gente vai fazer isso de uma forma automática. Então, ele vai automatizar todos esses recursos para a gente. Ele é um software, né, então, da Thomson Reuters, né, ele auxilia na redação final de trabalhos acadêmicos, exclusivos de pesquisas, e o legal dele também é que ele tem uma agilidade para você mudar. O EndNote chama de estilos, mas a gente pode chamar de normas, né? A mudança de normas.
A gente que nós estamos, quem está fazendo uma graduação, indo no ensino médio ou professor, normalmente utiliza muito a ABNT. Sempre fala, não coloquem dentro das normas da ABNT. Mas existem inúmeras outras normas. Principalmente essa APA, ela é uma norma interna, reconhecida internacionalmente, né? E ela, os artigos, os trabalhos exigem a maioria que utilize essa norma. Aí você tem um trabalho todo feito bonitinho com as normas da ABNT. Aí você vai encaminhar para algum lugar, lá exige outras normas. Aí você tem que mudar tudo. Então, o EndNote, você só vai apertar um botão e vai mudar todas essas regras. Então, uma automatização das referências bibliográficas. Muito bem aí para o pessoal aí, estão antenados. O EndNote, a gente tem duas versões que nós podemos trabalhar com ele. Nós temos uma versão desktop. Essa versão, ela tem a vantagem de a gente trabalhar de uma forma offline, né? A gente faz uma instalação no computador, ela tem só que ela é paga. Quando é estudante, eu até vi agora, hoje, aqui, a cotação, está em torno de R$550 uma licença para estudantil, né? Para o estudante. Só que ela é vitalícia. E não tem... ela não tem atualização da versão. Eu comprei a versão 8, que eu gosto bastante dessa ferramenta, e já atualizou para o 9, e eu não consigo atualizar, não sei que eu faça essa aquisição. Mas, assim... É caro, não é, gente? É difícil, né, desembolsar R$550 aí para usar um programa, né? Então, nós temos aqui como uma opção, que eu vou apresentar para vocês, uma versão online do EndNote. Então, o que que é? Ela é gratuita, uma parte dela, visual, ela é em português, tá? E ela precisa de um requisito, tá? Como a paga, você baixa o programa no seu computador, você pode usar ele sem estar conectado à internet. A online, para você usar as referências, no momento que você estiver escrevendo, você precisa estar conectado. Mas hoje em dia, né, como todos nós vivemos conectados, né, isso não é, eu não vejo como um problema hoje em dia para a gente isso. Lembrando que o gratuito, a universidade precisa fazer uma parceria com a Reuters, né, para a gente... para ela ter direito a esse gratuito. Eu não fiz o teste na Unemat, mas acho que já deve ter. Senão, qualquer coisa, a gente faz um comunicado com a reitoria da Unemat para o pessoal também já autorizar fazer essa parceria e fazer essa disponibilização online de forma gratuita. Ele precisa de um acesso na universidade. Mas a gente pode utilizar ela também, sem ter acesso à universidade, e ela tem essa opção, porque ela tem mais recursos dessa utilização, tá? Quem não tiver também vinculado à universidade, eu sei que muitos não são, vão conseguir acessar também essa ferramenta de forma gratuita e a web. Bom, vamos lá. Aqui na sequência, eu criei um passo a passo de como nós vamos desenvolver essa ferramenta, né? Ela é um manualzinho, mas é legal que depois, se vocês esquecerem, vocês podem instalar, porque a ideia é vocês fazerem. A desmistificação aqui é vocês fazerem funcionar o EndNote no computador de vocês e utilizarem. Tá? O primeiro passo aqui é o registro, quando é online. Tá? É só entrar nesse site, tem uma opção aqui para fazer o registro, clica nele. Na sequência, tem que criar aqui você tem que usar um e-mail, tá? É válido, um e-mail válido, tem que ter uma senha, o nome, o último nome, você pode estar inserindo aqui. Ele tem a opção de você fazer um login com Facebook, LinkedIn. Eu não recomendo. Teve pessoas aí que eu trabalhei em algumas oficinas que fizeram e depois teve problemas. Não sei se foi solucionado hoje. Eu recomendo utilizar um e-mail válido mesmo, um e-mail seu de uso. E a senha tem que ter tudo isso aqui, tá? É bem complicadinha mesmo, mas a gente consegue avançar, tá bom? Ao abrir, após a gente entrar no EndNote, aqui a gente já está entrando no EndNote. Nós temos aqui, esse aqui é a visualização do campo, como a gente visualiza, nós vamos ver o EndNote, né? Nós temos aqui minhas referências, coletar, organizar, formato, correspondência, opções.
No campo opções aqui, a gente pode editar o perfil, vocês podem colocar uma foto de vocês, colocarem mais informações, tá, nesse campo. Aqui na lateral, ela vai abrir uma pesquisa rápida, que é as referências que vocês têm dentro do EndNote, e vai aparecer todas as referências que vocês têm, agrupadas conforme se vocês organizam ela em forma de pastas. Essas são referências relacionadas ao projeto X, essa é o projeto Y. Vocês podem estar organizando ela aqui de uma forma que você consiga identificá-las depois também. Aqui tem algumas instruções explicando o que é cada um desses menus, tá? O segundo passo, depois que nós criamos o login, entramos nele, o EndNote, ele funciona como uma base de dados. Então, vocês precisam inserir, alimentar essa base de dados. Quando vocês vão criar o login, vocês não vão ter nada, de nenhuma referência lá dentro. Então, quando você for escrever o seu texto, você precisa informar, você precisa inserir essas referências no seu texto, no EndNote, para quando você escrever seu texto, o EndNote entender, buscar o texto que você estiver escrevendo lá. Então, o primeiro passo aqui no EndNote, nós vamos em coletar e depois nova referência. Ao entrar nessa nova referência, ele vai abrir essa tela. Aí aqui vocês podem escrever de uma forma manual, né, toda essa referência. Nós temos aqui o tipo de referência, se ele é livro, se é artigo científico, se é uma citação de site. Então, você tem que informar aqui nesse primeiro campo, tá? Ele está bem pequeno aí para vocês, mas depois vocês conseguem visualizar, tá? Depois, o importante é colocar o tipo da referência, se é um livro, né? O autor, né? O nome completo do autor. O título, se for um livro, o título do livro. O ano. E depois você tem que colocar esse publish, é a editora, e em cima aqui é o local de place, né, é o local de publicação. Esses são os principais campos exigidos para as normas da ABNT. Então, vocês têm que ficar atentos nesse preenchimento. Esse, tá, é um preenchimento manual, tá bom? Porém, nós temos uma forma também de a gente fazer uma importação dessa referência. Vocês não precisam digitar nada. Isso é bem legal também. E aí nós fazemos ela, aí vocês vão coletar, importar, né, referências, e aqui tem como fazer esse passo a passo. Eu vou depois fazer com vocês aqui uma inserção, só para vocês verem como que a gente faz isso. E aqui na sequência vou disponibilizar para vocês algumas bases de dados aqui do Brasil, principalmente, mas que tem alcance, algumas têm alcance em material periódicos também, publicações internacionais, tá? E mostrando para vocês como que a gente pode fazer inserção no EndNote através dessas bases. Temos aqui a Cielo, a Spell, Periódicos CAPES, que é bastante utilizado, e o Google Acadêmico, que é muito utilizado, acho que por todos. Aqui nós temos a Cielo. Quando a gente entra na Cielo, a gente vai buscar lá a bibliografia e tal. Aí no canto, vocês podem ver aqui, ó, que vai aparecer a opção aqui de importar. E depois ele vai aparecer, importar para o EndNote. Então, vocês podem ver que ele tem essas opções. A Spell, ele vai aparecer aqui, exportar, EndNote. Depois a CAPES, né, nós temos aqui o EndNote. Vocês podem ver que nessas bases vai aparecer o EndNote em vários lugares. Se vocês não se atentaram, depois quando vocês realizarem a pesquisa de vocês, vocês podem observar isso. E o Google Acadêmico, tá? Não é o Google normal, tá? Tem que ser o Google Acadêmico que funciona, tá? Aí vocês podem até fazer um teste. Entrem no Google Acadêmico, digitem uma busca. Aí vocês vão ver que vai ter uma aspas aqui embaixo. Aí vocês clicando nessa aspa, vai abrir essa segunda tela aqui. Aí vocês vão ver que tem um EndNote, entendeu? E aí na sequência aqui na lateral, depois ele vai baixar um arquivo e depois a gente vai fazer a importação desse arquivo. O terceiro passo
Eu vou mostrar aqui para vocês uma forma de utilização de alguns recursos que nós temos aí no EndNote. Ele tem aqui dentro, essa é a versão online, tá? Na versão desktop ele não tem esses recursos, tá? Embora, e ele é uma forma, ele fica armazenado nas nuvens. Se der algum problema no seu computador, a vantagem do EndNote web é que está tudo salvo, tá? Vocês não perdem nada em relação a isso, tá bom? E aqui tem como vocês adicionar, quando vocês baixarem a referência, colocarem um artigo, vou anexar um arquivo aqui, vou anexar o arquivo PDF, vou anexar uma figura. Então, vocês podem deixar mais completo essa inserção. Eu particularmente, não utilizo isso. Aí vai de cada um, é uma organização de cada um, tá? Mas tem esse recurso. Tem também um recurso para organizar em pastas, tá? Ele fica aqui, ó, em organizar, gerenciar meus grupos. Vocês podem compartilhar entre vocês, entre pessoas que estão desenvolvendo, né, o projeto. Muito interessante. Aqui o compartilhamento com amigos, tá? Como que faz, tal. Você aí tem que enviar no e-mail do amigo que está com um cadastro no EndNote, tá? Mas funciona muito bem isso. E aí nós vamos avançar agora para o sexto passo. O sexto passo, nós precisamos, quando nós formos utilizar o EndNote web, nós precisamos instalar um plugin, que é nada mais que um programinha para a gente realizar para o Microsoft Word entender que o EndNote está ali, né, instalado, né? É uma extensãozinha que vai dizer, que vai a gente auxiliar nessas inserções das referências. Eu sei que tem muita gente que utiliza outros processadores de texto. Confesso que eu não fiz, não realizei testes em outros processadores, tá? Para ver se funciona ou não o EndNote. Eu só vi até agora funcionando no Microsoft Word mesmo, tá? Ele pode funcionar também para o Mac. Aqui a gente tem um plugin embaixo aqui, se alguém utiliza Mac, pode utilizar esse... É a vantagem do EndNote em relação a outros gerenciadores de referências. Aqui eu tenho algumas dicas para a instalação desse plugin. Antes de começar a instalação, você precisa baixar, né, o plugin, baixa ele no seu computador, é legal reiniciar o computador, tá? Aí você vai no seu plugin e clica nele e executa ele e faz a instalação padrão dele mesmo, tá? É interessante sempre manter o editor de texto, né, o Microsoft Word, né, fechado durante todo o processo de instalação. Por que isso? Porque esse plugin, ele é um aplicativo que ele vai trabalhar em conjunto com o Word. Então, se você não reinicia o computador, mesmo fechando o Word que você estava aberto, ele pode estar aberto em um modo temporário, arquivo temporário no seu computador, e pode gerar alguns... não instalar direito, demora muito a instalação. Então, eu já fiz inúmeros testes. Essa dica aqui é fatal para vocês conseguirem instalar de uma forma mais segura e eficaz o programa, esse plugin. Aí, quando nós entrarmos no Word, tá? Agora nós vamos para a segunda etapa. Agora, eu só queria mostrar para vocês, a ideia era só fazer essa primeira apresentação. Vou abrir aqui... o EndNote. Vocês estão vendo o EndNote? Isso. Deixa eu aumentar um pouquinho a tela. Pintei a tela para vocês, tá? Aqui onde que nós vamos fazer, tá, a inserção. Essa aqui é a minha base, ó. Eu trabalho há anos, tá? Então, por isso que tem uma quantidade legal de referências aqui, tá? Eu não organizo em pastas, então, assim, é mais a organização de cada um, tá? Vamos em coletar. Nova referência é a forma de a gente fazer aquela inserção manual, entendeu?
Então, aqui vocês conseguem visualizar. Eu vou fazer aqui a inserção de um livro que eu peguei para a gente fazer só um teste rapidinho aqui com vocês. Isso aqui é legal vocês fazerem. Quando eu faço a oficina, coloco todo mundo na mão na massa para desenvolver. Esse aqui é um livro, tá? Vocês estão vendo aqui na minha mão. Ela é da Laura Carvalho. O título aqui, visualizando, é Valsa. Brasileira. O ano é 2018. Publish é editora, tá? Aqui no caso, Todavia. E nós precisamos colocar o local. Please publish. É o local. Aqui no caso é São Paulo. Aí é o local da editora. Esse aqui é um livro, tá? Mas aqui a gente tem, ó, eu coloquei aqui livro, né? Book, mas aí tem capítulo de livros. E aí depois a gente tem os artigos também que a gente vai fazendo. Teses, journal, quando é artigo científico, a gente usa essa. Opa, não aparece, né, o drop-down para vocês. E a gente salva, tá, a referência, tá? Uma outra forma aqui, eu só gostaria de mostrar para vocês, vamos entrar aqui no Google Acadêmico, rapidinho. Google Acadêmico. Vamos abrir ele aqui, vocês estão visualizando ele aí. Vou colocar aqui uma referência, estou pesquisando aqui um material um livro aqui. Eu tinha colocado análise estrutural do turismo. Então, aqui, ó, nós temos o livro, tá? Aqui, no caso, vocês não vão baixar o livro. O que eu quero mostrar para vocês aqui? É apenas a referência. Estão vendo aqui o citar no Google? Então, se não clicar em citar, vai abrir essa segunda tela. Nós temos o EndNote. Vamos baixar ele rapidinho. Ele vai pedir para baixar um arquivo, tá? Aí vocês baixam ele, eu vou baixar na área de trabalho, vocês não estão visualizando, mas eu baixei na área de trabalho, tá, ela. Agora eu vou lá no EndNote, que está na tela de vocês, aí eu vou em coletar, importar referências. Aí aqui está o arquivo, ele baixou um arquivo. Quando você fizer todo esse processo no Google Acadêmico, ele pede para baixar um arquivo, aí você só tem que localizar esse arquivo. Eu vou localizar ele, que ele está na área de trabalho. Essa tela não aparece para vocês, mas vocês vão ver que vai aparecer um arquivo aí ao lado, ó. Isso aqui tem um arquivo aqui na lateral. Aí eu vou escolher sempre EndNote Import, né? Nessa seleção de favoritos, a gente deixa somente essa opção aqui, ó, EndNote Import habilitado, tá? No manualzinho está explicando tudo isso direitinho, tá? Não se preocupe. Aí eu vou criar um grupo aqui, eu vou importar, tá? Um grupo teste webinar. Ok. Aí vai aparecer para vocês, ó, uma referência foram importadas, entendeu? Então, eu fiz importei essa referência desse livro para as minhas referências. Então, eu vou em minhas referências, teste webinar. Está aqui, ó, análise estrutural do turismo. Lembro que eu escolhi, fiz essa pesquisa desse material, então nós vamos ver como que isso vai funcionar daqui a pouco. Ele já está importado, eu não precisei digitar. Se vocês estão com um livro e querem digitar, tá? Às vezes é mais fácil fazer essa importação, você não precisa ficar digitando, incorrer o risco de ter algum erro. Tá? Agora vamos para o que interessa para todo mundo, tá? Eu acho que todos estavam nessa expectativa de como que eu uso, como assim, às vezes estão em dúvida ainda essa questão das referências, né, do EndNote. Aparecendo a tela do Word aí para vocês.
aparecendo, é a tela do Word, né? Beleza para vocês? Tá, né? Aí aqui, nós estamos no Word. Quando vocês instalam o plugin, vocês podem ver, ó, aqui a página inicial do Word. Aí vocês vão ver aqui na barra de tarefas, ó, vocês estão vendo eu andando com o cursor, EndNote. É isso aqui que é aquele plugin. Ele vai instalar essa função habilitar no seu Word, tá? E aqui estou utilizando ele em modo web, tá? Para vocês. Eu tenho a versão desktop, eu comprei, mas eu tenho usado essa função web também. É muito, muito interessante aqui. E aí aqui a gente tem as funções, ó. Insert citation é aonde a gente vai fazer a inserção. Na verdade, a inserção da citação. O que é importante aqui é vocês verem essa função, o editar, né, a citação e os estilos. Os estilos são as normas. Vocês viram aqui que já aparece a BNT? Vocês conseguem visualizar aí? Tá pequenininho, né? Bom, eu vou ampliar. Ixi, não consigo ampliar a tela. Mas vocês conseguem visualizar aqui, né? Tem um estilo, ó, a BNT. Ao clicar nela aqui, vai aparecer outras. Mas aí o que é importante para a gente é a BNT nesse caso. E agora, como que nós vamos utilizar aqui essa... como que nós vamos fazer? Eu estou escrevendo. Estão vendo aqui que tem um blá, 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 blá. Escrevendo aqui meu texto, tal. Aí esse blá, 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 blá aqui, eu vou fazer a citação dele, desse material. Ó, não tem nada, ó. Vocês estão vendo que não tem nada aqui no meu editor de texto. Aí eu vou incitar. Essa pessoa aqui que falou, o autor que falou aqui, nós vamos nessa insert citation, tá? Vamos colocar aqui esse prólogo aqui, que eu não conheço. Quem é? Essa referência aqui. Vamos colocar ele. Vamos inserir, ó. Insert aqui. Pessoal, um pouquinho, tem uns termos em inglês, mas é bem simples, tá? A utilização, tá? Não quero que vocês se apavorem aí com esses termos em inglês que eu estou apresentando, né, um programa difícil de vocês entenderem, tá? Peraí, acho que ele saiu aqui só um minutinho. Então, ele é bem simples, assim, esse entendimento, tá? Então, não se preocupe quanto a isso, tá? Ele abriu aqui, deixa ele abrir aqui novamente. Essa aqui é a referência. Eu vou colocar em amarelo, destacar só para vocês verem, tá? É a referência. Tá atualizando no... Tá em amarelo. E aí, aqui embaixo, ó, o tchan desse gerenciamento é isso. Ele já faz a inserção automática no seu arquivo que você está escrevendo lá, seja qualquer um, né? No Word lá no final, ele sempre vai colocar ao final essas referências. E olha o que é legal, ó. Ele está seguindo as normas da BNT, ó. Tem letras maiúsculas, tal. Esse aqui é porque ele é uma revista, eu acabei não atualizando essa referência, né? Na verdade, no trailer, quer dizer que ainda vai, será publicado, mas já foi publicado e eu não atualizei. E quando é revista científica, ele tem que destacar o quê? É o nome da revista científica, que no caso aqui, Educação e Sociedade. Quando é livro, tem que ficar em destaque o título do livro, né? Beleza. Mas estão vendo aqui que no meu exemplo são dois autores aqui dentro, precisa ter dois autores? Como que eu vou fazer isso? Então, vocês vão deixar o cursor aqui dentro dessa primeira citação. Vamos aqui novamente em EndNote. Estamos abrindo ele aqui. Ele carrega. Essa é a questão. Ele é online, né? Precisa da internet funcionar. Ó, o cursor está aqui dentro. E vou inserir outra citação aqui. Vamos ver, Fernando, se nós temos alguma referência sua aqui no computador. Opa, apareceu aqui, ó. Temos aqui, vamos colocar essa referência da Leal. Vamos inserir a referência. Ele vai carregar, ele vai buscar na base. Ele está...
Só um pouquinho, só que ele está carregando aqui, ele saiu da tela. Mas ele vai buscar, já vai inserir essa referência também nesse outro arquivo. Ele não está aparecendo para vocês, né? Espera só um minutinho. Ele gravou aqui como recuperação. Deixa eu só abrir rapidinho aqui. Só um minutinho aqui. Isso acontece, pessoal. Né? Fazendo ao vivo, né? Vamos lá. É esse aqui. Esse arquivo. Então, nós inserimos aqui uma segunda referência, tá? É a referência aqui da Leal. Vocês podem ver que ele vai organizar já em ordem alfabética, tá? Os autores. E eu segui essas duas, esse roteirinho aqui, tá bom? E aqui embaixo, ele está aparecendo vários aqui. Eu faço aqui, ó, tem aqui esse update, esse texto bibliográfico. Ele faz a atualização. No manualzinho está explicando tudo isso também, tá? Nos slides, tá? Vocês podem olhar, que tem tudo detalhado, essas explicações. Não sei por que está abrindo e fechando meu arquivo aqui. Mas aí ele já vai salvar, tá? Já fica salvo no seu arquivo, tá? E já insere embaixo essas informações no seu arquivo. Vamos abrir novamente aqui. Beleza, aqui, ó. Ele já vai inserir as referências. Eu estou atualizando aqui, pessoal, às vezes é porque a conexão de internet, às vezes ele dá esse problema, mas é só você clicar em atualizar. Hoje, como tem várias referências, às vezes. A gente exclui ela, mas ela está aqui a citação. E a gente só pede para atualizar que ele atualiza também. E não tem nenhum problema. Olha, ele está aqui, ó. Todas as referências. Vocês viram que eu adicionei duas referências, então estão aqui as duas, entendeu? Mas, Ivor, como que funciona? Eu tenho alguns segredinhos no EndNote, porque tudo na vida a gente precisa, às vezes, ver a questão da funcionalidade para a gente. E as adequações de cada região. Esse é um programa, ele não é desenvolvido aqui no Brasil. Então, assim, às vezes, para alguma das nossas finalidades, a gente precisa fazer algumas adequações que só na prática a gente vai entender. Mas eu já vou passar a dica para vocês. Ó, aqui em relação a esse terceiro exemplo aqui, ó. O autor, ele vai ficar do lado, vai ficar no texto, tá? É como se fosse de acordo com o autor, e tem o ano, é fora, né? Aqui nesse caso, o que eu aconselho a vocês é. Vamos pegar aqui uma outra referência aqui. Deixa eu pegar esse aqui. Essa referência eu vou inserir. Essa referência é Lima, vocês estão vendo, Lima 2017. Na hora de inserir aqui, ó, vocês estão vendo, ó, tem um botãozinho na lateral. Vocês clicando nela, vocês inserem essa referência excluindo o autor. Mas vocês estão vendo que o autor é Lima, né? Nós vamos excluindo o autor. E aqui na frente a gente escreve de forma manual o nome do autor, tá? Que era Lima. Essa é uma dica que, quando vocês fazem, quando não é o autor dentro do parênteses, é uma dica de ouro para que vocês não tenham problemas depois com essas formatações para outras normas. É só mais uma dica em relação a isso. E não há nenhum problema, tá? É só uma forma de uso. E aqui, ó, vocês estão vendo, ó, Lima já foi adicionado no final, né? Que legal, né? E daí, como que eu faço para inserir? Quando tem página, vamos inserir aqui um quarto autor aqui. Vamos lá, vamos escolher aqui, vamos
com essa Vieira, tá? Vou fazer uma inserção normal, tá? Vieira. Ó, tá aqui Vieira. Mas vocês estão vendo que tem uma página? Vocês estão vendo aqui quando tem a aspas? É uma citação direta, né? Quando é uma citação direta, a gente tem que citar a página. Como que eu faço isso? Eu venho aqui e escrevo a página 30. Tá, escrevi. E só que sempre quando você for atualizar o EndNote, essa página ele vai sumir. Então, há uma maneira de você fazer essa inserção para ela que não suma, tá? A dica é essa, você vai clicar em cima dela, aí você vai aqui, ó, tem Edit Citation. Eu vou baixar aqui que tá, a tela está mais embaixo, para vocês verem. Ó, aqui, ó, Edit. E aí nós vamos inserir, ó. Temos o prefixo e o sufixo. No caso, é uma página, é sufixo, é depois, né? Então, nós vamos colocar aqui da forma, com os espaços, vírgula, ponto, B, ponto, 30. E aí a gente aperta um OK. E a gente já faz a inserção, ó, de Vieira, tá? Aqui vocês estão vendo aqui. E com a página, viu? Como que é essa. E aqui embaixo, vamos lá, Vieira está aqui. Aqui ele está em negrito, porque é uma revista científica, tá bom? Eu não inseri nenhum livro aqui ainda. E eu poderia ter inserido, né, o livro que eu acabei adicionando, né, eu acabei esquecendo aqui. E vamos aqui para o nosso último exemplo, quando nós utilizamos o APUD. Normalmente não é aconselhável a gente utilizar, né, nos trabalhos, mas vai que. Aquela obra nós ainda não conseguimos encontrar, localizar, mesmo com todo esse acesso de internet, e eu preciso citar que é o citado por, é o mesmo que o APUD. Então, vamos fazer essa inserção. Vamos utilizar a referência da Carvalho, que nós fizemos a inserção manual. É desse livro aqui, ó, A Valsa Brasileira. Então, nós vamos fazer aqui, e vamos fazer a inserção manual dela, só que. A Carvalho Costa Carvalho cita Costa, né, no caso, né? Então nós vamos ter que fazer essa inserção também de uma forma dentro aqui do como nós fizemos para Vieira, tá? Então nós vamos clicar, sempre clica em cima dele, vamos em editar. Neste caso aqui nós vamos usar o prefixo, tá? É Costa, né? APUD, vou usar o APUD. E eu vou apertar um espaço. E a página é página 30. Então é. Ó, só vou colocar página 30. Só para vocês. Vou colocar só 30 aqui no sufixo, só para vocês verem como que aparece. Então coloquei só o 30. Nem apareceu o 30 aqui. Vocês estão vendo que Costa, como a gente está dentro de uma citação entre parênteses. Ela precisa estar em letra maiúscula, em caixa alta, né? Então, no caso, a gente tem que escrever da mesma forma que tem que ser a citação na referência. Então, nós voltamos aqui e colocamos Costa, caixa alta, depois o sufixo, vírgula, P.30. Ó, ele buscou o 30, só coloquei o 30 e ele não buscou. Então, a gente coloca o vírgula. E coloca os espaços. Estão vendo que agora o Costa ele ficou em caixa alta, certinho? Então ele ficou dentro das normas da ABNT. E vamos ver onde que está. Então, no caso, a referência é Carvalho, né? Carvalho está aqui, né? Beleza? Ó, então nós fizemos o quê? 4, ó, uma, duas, três, quatro, cinco referências nós citamos aqui. Quantos que eu, e tem aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então eu já fiz todas. Eu só vou citando no meu trabalho a citação, e aí ela já vai aparecendo. Tá vendo que Carvalho é um livro? Ele já ficou em negrito o título do livro aqui. Então, essa aí é a forma da gente utilizar o EndNote. Mas, Ivor, como que eu faço? Ah, eu não vou usar mais esse lima aqui. É só você apagar o lima, tá? Apaguei o lima. E aí, aqui no EndNote, você pede. Você pede aqui para atualizar. Tem que sempre, como ele é online, a gente tem que pedir para atualizar para fazer a sincronia com a base de dados, tá?
Aí tem que ter acesso à internet. Você apagou Lima aqui, né? Lembra que apagou? Vamos procurar Lima aqui. Sumiu. Porque na citação dos trabalhos, tanto trabalhos acadêmicos, relatórios e empresariais, você precisa colocar nas referências apenas o que é citado dentro do trabalho, entendeu? O que você cita dentro é usado como referência. Antigamente, você usava tudo que você leu para desenvolver aquele trabalho, você citava para mostrar o esforço da descoberta, da compreensão, do desenvolvimento daquela pesquisa, né? Hoje em dia, não. Pede apenas o que está dentro do texto. Então, é uma forma da gente manter aqui. Aí, se você quiser citar outras coisas e naquele relatório que você quer colocar, aí você coloca aqui outras referências e aí faz as citações aqui embaixo do que não está no texto. Aí, essas você tem que fazer de forma manual, digamos assim, porque ele não está citado dentro do texto. Então, ele só vai buscar essas referências do que está citado dentro do texto. Bacana aí, pessoal? O que vocês acharam aí dessa utilização? Então, esse que é o grande lance do gerenciador de referências. É facilitar a nossa vida. Ah, Ivor, eu vou submeter agora para uma outra revista e vou usar um estilo diferente, uma norma diferente. Vamos pegar aqui, ó, tá vendo aqui em cima? A BNT aqui, vamos mudar para essa APA. Olha, o EndNote já vai buscar, tá? Olha aqui, ó, ele já mudou todo o escrito, ó. Você está vendo que apenas a primeira letra está em caixa alta, tem aqui um Ezinho comercial. Ele mudou todo o jeito da referência, tá? E aqui embaixo, nas referências, ó, houve toda aquela mudança também para as normas que é aquela dessa APA. Então, ele já volta para isso, entendeu? Então, ela é feita de uma forma bem automática. Antes, não, a gente tem que olhar manual. Na minha dissertação de mestrado, meu TCC de graduação, fiz tudo isso de forma manual. Nossa, dá um maior trabalho. Depois eu aprendi aí, no doutorado, fiz tudo de forma usando o EndNote. Os trabalhos que a gente faz submissão para congressos exige a BNT, outros exige para a revista científica uma outra norma diferente. Então, a gente muda de forma bem automática isso. E isso facilita a vida, a gente ganha muito tempo com isso também. Isso que é o legal. Tá, vamos lá, pessoal. Estou faltando um minuto aí. Mas eu acho que era legal mostrar essa parte para vocês. Deixa eu só voltar aqui a apresentação rapidinho. Era legal mostrar isso para vocês verem como funciona. Mas é legal também vocês instalarem, tá? E treinando também, e fazendo qualquer coisa também, eu fico à disposição para estar auxiliando vocês aí. A gente pode fazer até um Google Meet aí, e auxiliando aí como faz, né, ajudando vocês. Aí aqui tem algumas formas, ó, isso que eu acabei de falar para vocês, inserindo as citações, os estilos, mudança, editar a citação. Então, eu deixei tudo aqui nos slides, tá? Isso que eu acabei de mostrar, demonstrar para vocês, tá? E aí vocês podem depois relembrar ali. Eu só queria fazer umas considerações para vocês. O que eu estou apresentando aqui em relação ao EndNote, eu queria mostrar para vocês mais a desmistificar o uso de programas ou softwares para gerenciamento de referência. Vocês viram que a utilização não é assim complicada. O conceito de como você fazer a questão do armazenamento na base, lá no editor de texto, você fazer essas buscas, não é nada complicado. Vocês viram aí. Então, a ideia é desmistificar isso. Então, e assim, o legal é que não existe apenas o EndNote, né? Existem outros programas, tá? Em relação a isso. Eu estou demonstrando aqui, apresentando para vocês o EndNote, porque é uma ferramenta que eu usei, gostei e tenho aprimorado. Sempre aprendido outras coisas em relação a ele, funções. Então, é o programa que eu utilizo, é uma escolha minha. Mas nada impede vocês utilizarem outros. Há outras, como, por exemplo, o Sotero, o Mendeley, o IfWords, até o próprio Word. O próprio Word, ele tem um sistema de gerenciamento de referências.
bibliográfico. Não sei se vocês já viram, mas eu já vi, até dei uma olhada. Então, assim, é bem legal. Então, assim, não importa. É, o legal é que vocês utilizem alguma dessas ferramentas para o trabalho de vocês. Isso vai facilitar muito, muito, muito a vida de vocês quando estiverem desenvolvendo esses projetos, né? E todos eles, o conceito de funcionamento deles é o mesmo do EndNote. Então, vocês entendendo essa lógica, a ideia é que vocês entendessem essa lógica do EndNote e depois vocês podem utilizar, se vocês gostarem do EndNote, tem essa versão web que funciona muito bem, tá? No início, a tela não estava funcionando muito bem, uns 2 anos atrás, mas ultimamente, nesse último ano aí, 2019, 2020, eles aprimoraram ela e ela funciona muito bem. Então, e vocês conseguem fazer de uma forma e também sem gastar e dentro também da... Não é legal também a gente ficar utilizando aí programas que não estejam licenciados, né? Então, é legal a gente também ter em nosso computador e tá sempre atento a isso também. E a outra coisa, e sobre as normas da BNT, vocês têm que ficar atento também, que às vezes o programa, ele pode não entender, pode estar fazendo uma, como é que fala, uma inserção da referência da BNT equivocada. Então, vocês têm que ficar atento também quais são as normas da BNT. No material que eu vou deixar disponibilizado para vocês aqui, vou até mostrar aqui rapidinho, tem também um material que eu gosto muito, que é das normas da BNT de uma universidade da Unicinos. Está abrindo aqui, ó. Esses aqui são os arquivos que eu vou deixar disponíveis para vocês, tá? Vocês podem entrar no nosso site, e aí vai em download, e aí vai ter lá, vocês procuram o EndNote, vai ter esses arquivos, a BNT Normas. E aí tem aqui as normas da Unicinos, eles trazem as normas da BNT sempre atualizadas, essa é a versão 2020, é bem legal, vocês podem baixar, e é muito didático. Eu gosto desse material porque ele é muito didático, para explicando, né, como que eu vou fazer a referência do artigo científico, de páginas de internet. Então, eu acho muito legal esse material, é muito detalhado. Aqui eu tenho alguns estilos que eu vou deixar para vocês. Esses estilos são para utilização do EndNote desktop. Se alguém for comprar ele e tal, pode instalar aqui, tem algumas coisas interessantes. Temos aqui alguns outros materiais também, vou deixar disponível. O plugin é o mesmo que está no site, quando vocês realizarem na baixar, é o mesmo, tá? É só deixando aqui para facilitar. E a apresentação eu vou deixar também com vocês. Beleza? Agora vamos abrir aí. Fico à disposição aí, obrigado por terem acompanhado até agora. Se alguém tiver alguma dúvida, algum comentário, eu fico à disposição agora para essa segunda parte, para a gente conversar um pouquinho sobre o EndNote, esses programas de gerenciamento. Eu vou subir um pouquinho aqui o chat, tá? Como tem muitas escreveram. Tá, deixa eu pegar aqui. Ah, tá, o Arthur Sena pergunta, o gerenciador de referência pesquisas pesquisas de artigos online, inserir referências no Word. Era uma pergunta ou você estava só esclarecendo, Arthur? Ele tem esse recurso também de fazer pesquisas de artigos, EndNote, mas eu não utilizo. Eu prefiro utilizar o periódico CAPES e entrar nas bases. Dentro do periódico CAPES, a gente tem as bases de dados, né? Então, eu prefiro, às vezes, como na minha área tem publicação em algumas bases específicas, eu já prefiro utilizar essa forma. Eu utilizo o EndNote apenas para as referências. Ele tem outros recursos, né? O legal é vocês entenderem essa questão das referências. Tá, tem que seguir.
O Arthur Senna perguntou, não, tá só esclarecendo. Pessoal, então, se vocês tiverem, não sei se o Daniel acompanhou, se a Fernanda acompanhou o chat, se tem alguma dúvida que eu perdi, só se vocês acompanharem. Se vocês também quiserem escrever aqui embaixo, ou abrir o microfone e realizar o comentário, fiquem à vontade aí, pessoal. Antônio Carlos. Tá. Antônio Carlos pergunta se existe alguma similaridade do EndNote e o LaTeX. Esse LaTeX nunca ouvi falar. Entre similaridade, ele tem com o Sotero, com o Mendeley, ele tem essas semelhanças. Aqui o Jefferson perguntou, né? Tem como sincronizar o EndNote com o Google Docs? Eu utilizo o Jefferson, na verdade, a gente tem que fazer testes, né, e formas de uso dele. Como eu utilizo os arquivos do Google Drive salvos no meu desktop, né, no meu computador, né, baixados, eu nunca tive problema com isso. Eu acredito que não tenha problema. Acho que, apesar que ele vai ficar, né, você vai trabalhar com o Google Docs lá online, né? Eu não sei se o plugin, ele fica disponível, né, no Word ali do Google, no editor de texto do Google Docs online. Eu teria que fazer um teste. Confesso para você que eu não conheço, tá, essa forma. Mas se você utilizar o arquivo, fazer todas as referências usando o EndNote, depois disponibiliza ele online, o arquivo, e há edições nele, se as pessoas não apagarem as referências, ele mantém as referências. Aí você pode compartilhar as bases de dados com as pessoas que estão trabalhando o projeto, e as pessoas também vão inserindo pela mesma base. Aí sim, acho que funcionaria muito bem. A Marciele falou que gostaria de participar da oficina presencial. O Thiago, parabéns pela apresentação. Uma dúvida, as referências do EndNote podem ser mescladas com as inserções manuais? Nas referências ele vai colocar em ordem alfabética mesmo com inserções? Sim. Não, Thiago, você é tranquilo. Eu só mostrei ali para vocês que, às vezes, vocês não encontram a referência no Google Acadêmico. Você não encontra até livros mais antigos, você coloca lá no Google Acadêmico, você consegue encontrar a referência. Não que você vai encontrar o texto, às vezes. Às vezes você não encontra o texto, mas encontra a referência. E às vezes você não encontra. Eu já tive casos que usei uma bibliografia que eu não encontrei a referência no Google Acadêmico. Eu tive que fazer a inserção manual e ele vai para a mesma, para a sua base de dados do EndNote. Tudo que você adicionar como manual ou como de uma forma mais importada, ela vai para a mesma base, tá? Que nem nós fizemos duas inserções. Eu fiz uma inserção manual e uma importada. As duas foram para a minha base. Você viu que eu baixei as duas, coloquei no arquivo, funcionou tranquilamente. Não precisa se preocupar. Depois você nem sabe se é manual ou importada, tá? Você não consegue identificar. Genilda, né? Obrigado por compartilhar tal conhecimento. Tá, Gerti, já foi. Acho que era isso. Não sei se vocês têm mais alguma pergunta, algum comentário, pessoal. Fico aqui à disposição aí também de vocês aí. Acho que era isso, o objetivo é que vocês entendessem. Espero que vocês tenham perderem aí o medo, tá? Eu tento organizar essa oficina aí, um formato de oficina web, né? Para que vocês consigam entender o passo a passo. Às vezes, e é só assim que vocês também conseguem depois entender, às vezes...
pegar essa ferramenta e conseguir se desenvolver, utilizar essa ferramenta. Beleza? Pessoal, se vocês não têm mais nenhuma pergunta, eu acho que eu vou encerrando por aqui. O Marcio perguntou aqui o site. Marcio, nosso site é o nx.unemate.br. O site, vou até mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu abrir aqui no site. Vou só encerrar aqui, pessoal, aí eu vou mostrar para vocês o site aqui. Então, obrigado aí a todos aí por estarem acompanhando essa nossa webinar sobre o EndNote, tá? Espero que vocês tenham entendido aí como funciona esse gerenciamento. Espero que vocês utilizem. Depois, vamos falando aí como que está a utilização de você, a utilização, né, dessa ferramenta. Se vocês tiverem alguma dúvida também, depois vocês podem encaminhar para a gente, tá? A gente pode estar auxiliando vocês também aí nesse primeiro momento, depois, tá? Muito legal aí. Muito obrigado aí a todos aí. Tenham todos aí uma boa noite e até daqui a pouco, às 19 horas, horário de Brasília, nossa webinar sobre inovação tecnológica. Nós vamos estar realizando aí com o professor Joaquim. Abraço aí, pessoal. Valeu aí, Renan, Arthur Senna, Dini, Shirley, Swadnir, boa noite, Mário, Bruna Cristina, Márcia Adriana, José Batista, Gisele, Karina, Brenda, Gláucia, Lopes, Renan, Volpato, Francisco Pereira de Souza, Daiane, Anderson, Shirley, Núbia, obrigado aí. É isso aí, Núbia, tem essa opção mesmo, Mendo. A ideia mesmo foi essa mesmo, que vocês entendessem, né, que não é um bicho de sete cabeças a utilização desses gerenciadores. E o Mendeley, ele funciona muito bem também. Eu tenho muitos amigos aí que utilizam o Mendeley. Silvana. Valdiego. Valeu aí, pessoal. Valéria, muito obrigado. Você utiliza, né, Fernando, o Mendeley, né? Por favor, quando puder, eu paro a gravação aqui, beleza? Beleza, se quiser parar, Daniel. Beleza, tranquilo.